Bruno, vamos então repassar ambiente por ambiente, para detalhar como que vai ser o espelho, como que vai ser o box, a altura, certo? É nóis. O vestiário aqui, Lelinha, a gente vai. Foi uma sugestão do Bruno, porque como a gente vai ter a pedra iluminada, a gente vai usar só um perfil atrás do espelho para recuar ele da parede e usar o espelho lapidado normal. Normal, tá. Sem... E o acabamento fica bom? Fica porque, por exemplo, se você pensar em bisotê, eu acho que vai roubar muita atenção. E a atenção aqui é a pedra azul, né? Exato. Entendeu? Entendi. E a luz fica toda na pedra. Toda na pedra. Tá. E a ideia de afastar ele é o quê? É não colar na pedra azul. Porque se um dia você precisar fazer alguma coisa... Você tira igual colar, já era. Entendi. Você vai lá e pendura, então. Exatamente, E como que pendura? Aí eu colo um outro perfil nessa pedra. Entendi, coladinho. Aí é igual um móvel pendurado. Faz uma cunha, eu encaixo ele. Perfeito. Tá? Lelinha, aqui a gente não vai fazer o fechamento. Aí essa porta do box vai ser uma porta até o teto. E essa divisória a gente vai fazer na altura da janela para ter essa vazão de ar na ducha. Ah, legal. Então essa da frente vai até o teto. Isso, e a lateral... Isso, Tá. Porque daí quem estiver tomando banho, o vapor da água, ele passa por sai cima e tem essa ventilação. E esse fica abafado, vidro, né? É transparente? Então, aí vai de vocês. Eu acho que é incolor. Incolor? Eu acho. Ah. Como, exemplo, você faz, vai ter porta? Se fosse um vestiário onde outras pessoas tivessem acesso, aí eu ia falar pra você trabalhar com leitoso, alguma coisa assim. Mas como é um individual... Faz incolor, igual um e banheiro mesmo. E outra aqui a gente vai deixar livre também? É. Agora, quais seriam as opções? Então... Se fosse fazer um exemplo de... Poderia fazer um espelhado, poderia fazer um leitoso. Um exemplo, como o caixilho tem é branco... Tem aquele refleta também. Tem um refleta também. Ou leitoso branco sem brilho? Ou com brilho? Tem todos. Na verdade... Tem tudo. Você pode, o leitoso é o quê? Ele passa a claridade, mas ninguém enxerga o que tem lá dentro. Um exemplo, o branco, ele é blackout. Então ele não passa nenhuma claridade, então vai ficar escuro. Aí teria que ter uma iluminação lá dentro. Eu indicaria fazer ou incolor nesse caso, ou um leitoso. Entendeu? Ah, eu acho que a gente podia pensar, né, Sarita? Bom, você pensa aí. Porque se for fazer o leitoso, aí teria que fechar tudo também, é, né? É, porque senão vai ficar esquisito só essa parte aqui no leitoso. Porque a gente não tem nada branco no banheiro. É. Essa pedra azul não tem, não, né? Não. Ó, e outra, reflete tudo pra cá. Vambora, então. Eu prefiro o incolor. Eu acho o perfil, que fica mais clean, né, o incolor. O perfil, a gente vai usar o mesmo perfil branco. A gente pode usar um perfilzinho, um exemplo. Como que cor que vai ser os metais do banheiro? Inox, né? A gente pode fazer um cromadinho, um perfilzinho cromadinho. Marita, você viu que chegou tudo da Florença? Gente, eles são impecáveis, né? Não, gente, é impressionante. Eles são excelentes. Bruno, tudo isso aqui, ó, todos os móveis, eles falaram, segunda-feira começa. Segunda começa. Não, em segunda começa, hoje é e quarta, terça-feira. E o cuidado de embalar peça por peça. É verdade. Não, gente, posso falar? Eles são... Muito preciso. Tirar, é muito preciso. Tem mesmo. Tudo etiquetado. É diferenciado. Gente. É. Ó, não é por nada, não. Quando tem nome, é igual Casa Primori. É verdade, o Bruno, não, gente, a Casa Primori fez além... É verdade. Além. Porque é esquadria sob medida, né? Lembra que a gente precisou fazer uns detalhes com o cortineiro pra adaptar. Olha, o Bruno dá a ideia e executa. Tô chegando no final da obra, amando ele. É raro, do começo ao fim. Eu pego só bucha, né? Vamos só lá. Bucha. Esse é o banheiro do hóspede, gente. Isso. Vamos definir aqui. Qual que era a ideia inicial desse box aqui? Aonde você tá aqui, fazer um vidro fixo até o teto. Tá? Essa divisão aqui a gente ia fazer três vidros,
um vidro fixo aí, um vidro fixo aqui até lá no teto e uma porta abrindo aqui no meio, tá? Pra ficar como se a ideia era fazer um aquário aqui dentro, tudo com porte de abrir, pra não ter nenhum perfil, só ter a ferragem. Certo. Tá? A gente faz o vidro aqui com um recortinho aqui em cima e faz uma porta aqui, de acesso aqui, tá? Aí a Linha falou que ela incomoda essa porta no meio. É, eu penso também no acesso banheira box. Entendeu? Que é aqui. Sabe, ter prática, gente. Eu amo isso. Não, que é aqui, ó. Que é aqui. Porque sabe o que eu falei pro Bruno? Eu falei, Bruno, e se ficasse aqui um vidro fixo inteiro e abrisse a porta aqui? Ah, não. Não, porque ia ficar bonito, né? É, aí é que eu te falo o seguinte, como o vaso vai estar aí... Não, mas o vaso vai estar aqui. Você vai ter essa passaginha aqui, assim, ó, pra passar aqui. Onde tá minha perna aqui, ó. Não, Linha. Não, não dá. Sabe por quê, gente? Aqui, não, aqui, tem, aqui é uma área de bacia, deixa essa área aqui. Tem três possibilidades de a gente fazer. Aqui a gente faz o fixo. Certo. Eu acho que talvez aqui seja melhor fazer correr. Mas aí correr não dá certo por quê? Porque daí vai ter um puta perfilzão em cima e aqui, com esse perfil, teria que ter continuidade até aqui. Aqui ele tá flutuando. Por conta da... Entendeu? Porque a ideia aqui é fazer o quê? Porque aqui, como a gente não tem como prender aqui, esse vidro aqui, eu tenho que subir ele até lá em cima. Esse vidro, Bruno, você vai subir ele até aquela... Até a pérgola, lá em cima, é. Vai ser um vidro até a pérgola, ele vai ter um dente aqui, ó, vai vir um pouquinho pra cá, ele desce. Aí aqui a gente pode fazer um exemplo. Eu posso fazer uma porta nesse vidro, nesse canto aqui, onde a galerinha tá aqui, ó. Tem esse vidro aqui, ó. Posso fazer uma porta aqui, ó. Pra abrir aqui. É, a ideia inicial era entra essa. Entra aqui, abre aqui. Abre aqui. Então como é que fica? Vai ficar? Um vidro lá, uma porta aqui. Então você vai abrir a porta aqui, você entra no box, fecha a porta. Entendeu? Aí só tem um vidrão grandão aqui. Eu acho que por ser porta de abrir, eu acho que por conta de circulação, eu prefiro que a porta não seja no meio. Eu prefiro que ela seja no aqui. No canto. É. Porque aí você abre, ela fica guardada na parte fixa. Exatamente. Ela abre pra exatamente, cá. É ela isso mesmo, pra é. Cá. É. Então, tipo assim, se o chuveiro, Guilherme tá tomando tá banho. Tampado. O chuveiro tá aqui, né? É. Você quer abrir a porta, você abre ela pra cá. Pode ser a porta de abrir, então, desse jeito? Pode. Aqui, ao pode. Invés de ser no centro, ela vai ser aqui. E ela abre pode. E guarda na parte fixa. E fica mais bonito, e né, e o outro gente? Eu faço um vidro inteiro com esse recorte aqui dentro. Tá? Fechou. Aí fica sem emenda, sem nada. Fechou, show tá? de bola. E o perfilzinho tudo cromado e a ferragemzinha cromadinha. O Bruno tem umas ferragens lindas. Aí a gente dá pra gente definir isso aí depois, não tem problema. Sim. Eu te mando, vocês definem aqui lá. Aqui a gente vai usar o inox, certo? Eu prefiro padronizar. Pode ser todos assim, é. Tudo cromadinho. A menos que você queira ousar colocar preto. Ah, acho melhor no projeto tá né? o inox. É tudo inox, vamos de inox. Eu acho que o inox ele oculta mais. Então pronto. A não ser que você queira enxergar, se você queira enxergar isso. Aqui eu quero dar um destaque pro seixo. É, então acho que o inox ele vai, você nem vai enxergar ele. Fechou. Então vamos no inox. Tá, então aqui a gente precisa definir, Lelinha, como é que vai ser instalado esse LED para mim poder fazer o espelho. Então vai ter que ver quem que tá fazendo o LED pra gente ele colocar o LED e depois eu fazer o espelho. A gente precisa ver com o Danilo. O Danilo, ele sugeriu de colocar um perfil de LED, certo. Que é de sobrepor. Certo. Então aí no caso, se a gente for usar esse perfil de LED, o espelho teria que Vai ficar faceando. Precisa instalar ele, depois eu venho com o equipamento, faço toda a medição. Depois pra ele ficar faceando o LED, depois instalado. É, depois tá, instalado. Pode ser. Perguntando como é que o Bruno ia, da Casa Primori, como é que ele ia resolver essa questão dessa quina aqui do quarto, ó. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso. Ó.
Meu pôr do sol, olha que beleza! E tudo isso graças à Casa Primori. O Bruno realmente conseguiu, trouxe uma solução que todo mundo achou que era difícil, que não tinha jeito, e tá aí. Graças à Casa Primori, Bruno, Raíssa, vocês estão de parabéns. São companheiros firmes até o final da obra. Olha só, deixa eu pegar aqui o 3D da Sarita pra você ver. Você tá vendo aqui? Aqui é o estúdio, tá? Esse ambiente aqui é o ambiente da Cadeirode. Aqui eu já vi essas peças, eu vou ver lá na Castelo. Aqui a Sarita colocou, ó, essa mesa de, acho que é de acrílico, de vidro. Eu olhei no projeto executivo, ela tem 1,5 metros. E eu tô precisando, eu vou começar agora a sair com a Sarita pra ver os móveis. Essa mesa tem quantos metros? Ah, essa mesa, essa daqui tem, acho que 2 metros, 2 e pouco. A gente usa essa mesa. Olha aqui o vidrão, vidro de 18 milímetros, temperado, olha que beleza. Novinha, olha aqui. Amor, ela não tá novinha, essa mesa, amor. Ela tá. Não, muito... eu dou um geral nesse pé. Eu vou levar ele na oficina, pinta igual carro, fica zero bala. E esse vidro é novo, olha aqui. Olha o peso desse vidro, ó. Ai, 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 ai. Não consigo nem levantar. Amor, não é isso. Deixa eu te falar uma coisa, vai ficar. Ela é muito grande, essa mesa. Não, mas o estúdio também é grande. Amor, não é porque é grande que você vai encher de coisas grandes. Você, quando vai decorar... O vidro é transparente. Amor, mas aí vai ficar socado. Começa... O estúdio é grande, mas você coloca uma mesa grande, uma cadeira grande, tudo grande, vai ficar socado. Bom, eu, como arquiteto, artista e decorador, acho que devo levar essa mesa aqui. Melhor, você, como é um cara que paga, você acha melhor levar essa mesa. É. Não como decorador. Como pagador. Como pagador. Acho melhor. Essa mesa é muito boa. Você vai ser muito feliz com essa mesa, viu? Você acha? Vai fazer grandes negócios com essa mesa. Vou pensar. Aqui tem uma cadeira. Só pra eu ceder um pouquinho pra você. Vamos pensar na mesa, tá? Vamos pensar. Aqui é uma cadeira nova pra comprar. Mas eu vou levar a minha velha. Então, cadeira velha combinou com a mesa velha. É igual que combinou mesmo, então. Senão destoa demais. Ah, então tá, vamos ver o resto, vai. Vamos ver. Que mais que você quer levar? Aquele vaso ali, eu já tenho lugar pra ele, já. Jura? Você tá falando sério? Tô falando sério. Aonde? Lá no estúdio, tem uma caixa lá de gordura, que precisa, ela vai ter uma tampa de inspeção e em cima precisa de um vaso aí, ó. Tá pronto. Ai, que beleza. O duro é levar esse vaso, né? Nada. Bom, do resto é isso que nós vamos levar? Acabou. Não, como acabou? Tem que levar mais coisa. As coisas estão muito caras, tem que levar mais coisa. Sabe aquelas poltronas vermelhas? Olha, que parece coisa de príncipe lá. Como é que vai largar isso aí? Tem que levar. Tem que levar. Tá bom, vamos lá ver. Vamos ver. Vamos levar. É, elas estão bonitas. Realmente elas estão bonitas. Gente, isso é um luxo, olha aqui. Tudo madeira maciça, olha aqui. Ai, então... Parece cadeira de príncipe. Então vem, meu rei. Ah, não, é príncipe, você é o meu príncipe então. Ó. Na minha, ela tá novinha, a gente. Não, tá nova. Mas o problema é como colocar uma cadeira dessa super clássica num projeto desse. Eu também queria levar. Eu tenho ideia. Nós temos hóspedes muito ecléticos. Então a gente põe no quarto de hóspede. O dia que a gente chamar um príncipe, por exemplo, pra dormir na nossa casa, ele já pode sentar na própria cadeira, olha isso. Então, gente, e os lustres? Esses lustres maravilhosos de cristal, de antiquário. Eles... Ah, isso aí eu não sei. Gente, não puseram em lugar nenhum da casa. Isso aí eu não sei. Mas já que tá resolvido, nós vamos levar a mesa e as duas cadeiras. O que mais? Ah, e tem aquela poltrona lá em cima. Mas o que, que a gente faz? Já tá decidido. A mesa, duas cadeiras. Vamos andando, ó. Aquelas duas cadeiras também não vão levar, ó. Mas muda, amor... põe a...
põe uma capa nelas para elas ficarem na área externa e põe debaixo do ombrelone. Olha lá que beleza. Ah, você acha que eu vou estar com a casa linda e pôr uma capa nas coisas? Não, amor? Casa cara, fantasma, tecido, cheio de tecido de ficar no tempo. Olha que beleza de cadeira giratória. Olha isso aqui, ó. Você gosta, ó, né? Ó. Ó. Olha que beleza. 180 graus. Ai, tá bom. Eu vou ver. Vou falar com a Sarita. Verdade, tô falando começo. Sério. Elas essas aí não estão novinhas igual essa, mas... A gente reforma. Reforma. Põe lá na piscina, lá fora. Põe um ombrelone no meio. Olha que chique. Ah, ficar. Eu preciso falar com o Zen Lazer. Eu não tinha posto ombrelone. Você vai querer ombrelone? Ah, acho que vai ser legal junto com essas cadeiras aqui. Ah, um lugar tá... de leitura, de fumar um charuto. Olha que beleza. Top das galáxias. Vamos andar mais, vamos achar mais coisas. Então tá, vamos ver então. Sarita e Lelinha, vocês vão perceber que elas vão transitar muito por Ribeirão Preto. Em cada loja, em cada fornecedor, com sua especialidade. Além disso, tem os móveis da casa dela. Será que os móveis da Lelinha vão para a casa nova também? Bom, vamos confiar na Sarita. Ela então vai conduzir passo a passo até a melhor finalização. Naquela lá eu confio. Vai lá, vamos ver. Gente, nem acredito que nós estamos aqui na escolha. Hoje a gente vai escolher. Chegou o grande dia, hein, Lelinha? Ai, gente, essa eu tava... etapa é especial. Ai, eu tava tão ansiosa. Nossa, gente, parece que agora a coisa... Parece que agora a coisa vai ficando de fato real, né? Sim. E a obra tem tanta decisão e é tanta coisa. E acho que a gente fica esperando por esse momento, né? É. Aquela, acho que até o público tá esperando... Pra essa escolha, é né? É uma hora muito gostosa, né? Assim, é. A gente vê que às vezes acontece alguns imprevistos durante a obra, os clientes compartilham isso com a gente, né? Acaba Sim. atrasando. Sempre tem imprevisto, é fato. E aí gera-se, cria-se uma expectativa, né? Pra chegar nesse momento. E chegou e a gente tá aqui pra te ajudar. Ai, pra deixar essa casa maravilhosa, né, Sarita? Vamos que... deixar. É, e são tantos anos juntas, né, Maybi? Eu já tive com a Maybi, já falei que eu ia vir com você, a gente já esteve junto, mas eu volto a dizer. A Maybi faz parte da minha história e eu tenho o maior orgulho de fazer parte não, da história e a gente deles. Tem muito orgulho de fazer parte desse processo, é. Não só da sua vida, mas da vida dos clientes, porque é um sonho, né, Sarita? Sim, então, assim, a gente é um trata sonho, esse momento é. Com muito carinho mesmo, com muito Sim. cuidado e muito profissionalismo, porque é muito importante. E vamos ver esse projeto, que eu tenho vamos certeza. Lá. E eu não poderia estar em outro lugar. Eu quero te dizer que eu tô muito feliz de, depois de tantos anos juntas, a gente gravando, falando para as pessoas, olha isso, que lindo, olha aquilo. Hoje é a minha casa. Não, e eu também tô muito feliz em fazer parte desse processo. É isso aí. Bom, vamos lá. E eu te tá aqui, né? Nossas amiguinhas. Olha, eu amei o seu mobiliário. Ah, e eu feliz. Achei interessante que, assim, tudo que a gente precisou aqui, a gente vai encontrar. Ah, porque é muita opção, né? Tanto na loja física, quanto por catálogo. Catálogo também, que é muita e coisa. Também eu vou... É, essa possibilidade de pegar os bloquinhos, né? Pra gente colocar no 3D, para os clientes visualizarem. Perfeito. Né? Então, vamos lá. Living... A gente vai definir o sofá curvo. Aqui o projeto, né? Aquele que a gente já tinha visto naquela visita anterior. Uhum. A mesa de centro, poltronas e sofá os clientes já têm. E as cadeiras de jantar. Isso é muito legal, Sarita. Desculpa te interromper. Porque, Lelinha, na maioria das vezes o cliente já tem alguma peça, né? E quer utilizar Sim. essa peça que ele já tem. Então, no seu caso, já tem o sofá, tem as poltronas. E nós vamos incrementar, né? Com peças novas. Sim. E isso é fundamental, né? A escolha correta do mobiliário para chegar num ambiente harmônico, né, Sarita? Agora, o sofá, a gente viu... É aquele é curvo. É aquele que a gente pode escrever aí, Maybi. É, pode escrever. É aquele que tá ali no cantinho. Sofá ah, eu amei aquele sofá, gente. A mesa de centro também, eu amei aquela... Aquela que a gente já tinha... Em formato orgânico também, formato né? Em formato orgânico, aquela composição. É aquela que você manda, que a Maybi mandou pelo catálogo. É. Essa é por catálogo Nossa, também. É. Elas são assinadas, mas orgânicas, que vai combinar, Nossa, vai conversar com legal. O orgânico do sofá também. Vai. Tem algumas coisas, gente, que eu confesso que eu não consigo visualizar direito, assim, mas...
Tô na sua, amiga. Pode confiar, pode confiar. E no projeto dá pra ter noção. E a gente depois também, Lelinha, pega as madeiras, põe uma madeira junto com a outra, com as cores e consegue visualizar melhor. Eu vou colocar tudo pra ela depois, esse 3D, pra você visualizar e ter segurança. Perfeito. Né? Então hoje, assim, a gente vai definir esse mobiliário. As mesas estão definidas. As mesas, o sofá. O sofá curvo. Essas mesinhas, Sarita, de lateral, porque aqui tem várias que a gente viu. Como é que é? Você também vai escolher? Mesinhas também nós vamos passar pra ela a quantidade, uhum, né? E aí eu já quero... Eu já meio que já selecionei naquela visita anterior, eu já selecionei as que eu mais gosto. Uhum. Aí agora eu vou só refinar com você e a gente bate o martelo. Tá? E na próxima visita a gente vai escolher os acabamentos. Perfeito. Lelinha, cadeira de jantar, eu já fiz a minha escolha, que é a cadeira carioca, que é uma cadeira inspirada no Cristo Redentor do Rio de Janeiro, uma cadeira assinada que eu fiquei apaixonada. É aquela que a gente viu... Ela tá ali no canto, Lelinha, com um buclê, né? Só que aí eu já sei também o tecido que eu pensei. O que você pensou? Couro verde. Verde? Verde. Eu amo verde. Eu amo, e tá super em alta o verde. Ela tem o paisagismo dentro. É uma casa que tem essa arquitetura tropical. E outra, Lelinha, eu acho que o tecido verde, ele vai valorizar o desenho da a cor, usar a cor. Eu amo usar a cor, né? Não, eu gosto também. É que eu tenho uma dificuldade, Sarita, enorme de pensar como que vai ficar. Aqui no buclê, eu amei. Você acha que eu vou gostar? Pode usar o buclê no sofá, que também é um tecido com um toque gostoso, macio, texturizado. E o couro verde na cadeira. Eu prefiro a gente trazer o couro para a cadeira por conta dessa questão de manutenção, do dia a dia. Isso é verdade. Sabe? É prático, né? Então, porque o couro, ele é muito resistente. Quanto mais ele fica velho, mais bonito ele fica. Ah, isso é verdade. Né? E assim, é um ambiente de jantar. Às vezes cai alguma coisa, você passa um pano, passa um hidratante. É diferente de tecido. Uhum. Por mais que você impermeabiliza, né, se uma criança passar a mão como a mão cai suja, um vinho, né, enfim. Exato. Eu acho que para limpeza é muito mais fácil, a durabilidade maior para limpeza. E fora a imponência do couro, certeza, né? Com certeza, com certeza. A cadeira é uma cadeira super imponente, eu acho que ela pede um tecido imponente também. Lelinha, aqui a gente tem várias fotos também dessa cadeira e cadeiras parecidas no couro verde também. Aqui também tem a poltrona Lapa no couro verde, que dá pra você ir absorvendo essa ideia, né, e visualizando de uma melhor maneira pra... E aí temos que trocar uma ideia com o Guilherme também, porque tem opções de couro, né? Ah, não, ele tá escolhendo muita coisa, aqui sou eu. Tô brincando. Se quiser ir mais neutro, tem o couro caramelo. Tem o couro caramelo, né, que é maravilhoso, que... um couro fendi, um couro café. Vamos pensar. Mas a cadeira é essa. Adorei a escolha. Adorei. Vou conversar com o paisagismo. Fica tranquila, Lelinha. Vai ficar maravilhoso.